A Rita, portanto, faz parte de uma equipa, portanto, que desenvolveu este projeto no âmbito do ADN Criativo, o mesmo programa do Tiago, ele não estava lá sozinho, e, portanto, a Rita foi interessante, porque a Rita veio uma sessão, um workshop, que era grátis, e, portanto, foi ao workshop, e no fim disse, posso vir ao próximo? Pronto, e andou assim, sempre a pedir para vir ao próximo, até ao fim do programa. O facto é que ela, pronto, conseguiu vir a todos, e agora está aqui a apresentar-me. Só posso ir à próxima sessão para ver, tipo, ginásio, o pessoal vai, vou experimentar uma aula, posso ir à outra experimentar, e depois andar assim o ano inteiro, e pronto. E portanto, não, fizeste bem, Rita, de cravar estas vindas, e agora estás aqui a apresentar, portanto, um projeto. Portanto, eu pedia-vos uma grande salva de palmas para a Rita Pires! Eu estou ansioso é por perceber onde é que estão os galos, porque os galos, é isso, vamos ter galos. Portanto, os galos dos festivais de música, portanto, já estou a ver. No Sudoeste, lá os galos, é isso? É mais ou menos isso. No Andanças, ainda vá que não vá, agora não... Bom, vamos ver. Um evento de galo. Bom, então vá, até já. Obrigada. Olá, boa noite. O meu nome é Rita Pires, tenho 27 anos e tirei a Engenharia Civil no Técnico. Esta crise que estamos a viver deu-me um pretexto ótimo para nunca ter metido os pés num estaleiro de obra e foi preciso ir para o Ignite para estar aos berros em cima de uma palete de madeira. O que me trouxe aqui hoje foi a minha experiência ao longo dos últimos anos. Eu tive a oportunidade de me envolver em eventos, fui para o marketing, para a comunicação, trabalhei numa agência, para algumas agências também, e nenhum de todos os eventos por onde eu passei me deu mais pica do que os festivais de música. O Jimi Hendrix costumava dizer que a música era a sua religião e eu não podia estar mais de acordo. A música também é a minha religião. Aliás, as semelhanças entre um concerto no Sudoeste e o 13 de Maio em Fátima são imensas. Portanto, a única diferença é que em Fátima, aliás, só há velas para queimar. Em 2004, fui pela primeira vez ao Sudoeste com um grupo de amigos, enfiei-me no comboio e saí no meio do Alentejo. Andei a tentar curtir todos os concertos em todos os palcos, mas quando voltei para Lisboa eu tinha a certeza que tinha sido uma experiência única e marcante na minha vida. Apesar de estar do lado do festivaleiro ser ótimo, para mim impagável é estar do lado da produção. E nos últimos anos tive a oportunidade de estar também desse lado, ver o festival de uma perspectiva diferente, do lado do palco, do backstage, dos camarins, e também estive do lado das marcas que querem ir ao encontro dos seus clientes, daqueles que consomem música em festivais e que vão em pontos de venda ou ações de ativação de marca. E, entretanto, nos últimos anos, acabei por descobrir, nos últimos, aliás, 13 anos, houve mais de 120 festivais diferentes em Portugal. Uns a norte, outros a sul, uns nas ilhas, uns mais mainstream, outros mais de nicho, mas, eventualmente, acabei por me aperceber que, de ano para ano, aparecem novos festivais, novos conceitos, novos públicos, novas localizações. As marcas estão cada vez mais próximas dos consumidores nos festivais de música e, neste momento, os promotores estão à procura da internacionalização. Comecei a achar que, se calhar, isto é bom, Portugal tem isto de bom para oferecer. Aqui o Gai Kawasaki diz que a melhor razão para começar um projeto ou abrir uma empresa é trazer significado para as pessoas. E depois aquele senhor careca disse qualquer coisa acerca de vacas roxas. Mas, enfim, foi por isso que decidimos fazer os Portugal Festival Awards, um evento que vai premiar os melhores festivais de música em Portugal. E vai fazê-lo de várias formas. Nós queremos agregar todos os festivais de música cá em Portugal e também premiá-los por aquilo que eles fazem de melhor. Mas também queremos ter o escrutínio do público e, portanto, vai ser o público que vai votar nos seus festivais favoritos e, portanto, os próprios festivais, esperamos nós, de ano para ano, vão querer melhorar a oferta da experiência que oferecem todos os anos aos seus festivaleiros. Vamos, então, atribuir prémios de duas formas. Uma parte vai ser atribuída pelas pessoas que vão aos festivais de música através de uma plataforma online que estamos, neste momento, a desenvolver e outra parte vai ser atribuída por um júri. A parte relativa ao público, portanto, as pessoas vão ter uma lista de categorias e em cada categoria vão ter uma série de nomeados. Portanto, em cada uma destas categorias vão escolher o seu festival favorito e esperamos nós atribuir um prémio a cada um dos festivais que estão nomeados. Depois, na parte do júri, vão ser prémios um pouco mais técnicos, aqui mais relacionados com o turismo, com a sustentabilidade, a ativação de marca, por exemplo, e estamos neste momento a constituir um júri também ligado a estas áreas, portanto, um júri que esteja mais relacionado, por exemplo, com o jornalismo, com os mídia, com o turismo, com a sustentabilidade, com as próprias agências, para conseguirmos, então, atribuir os prémios mais técnicos, portanto, uma parte para a experiência dos festivaleiros, outra parte para prémios um bocadinho mais exigentes.
O que é que nós estamos a planear fazer? A nossa plataforma vai ser lançada em agosto. Em setembro vamos ter o período de votação, portanto vai ser aberto o período de votação e, se tudo correr bem, em outubro vamos ter o nosso evento. E para isso precisamos também do apoio dos próprios festivais. Queremos que eles sejam nossos parceiros. Eles vão chamar os seus fãs a virem votar neles nas categorias para as quais estão nomeadas, mas também nas marcas. Também precisamos de contar com o apoio das marcas para conseguirmos construir o nosso próprio conceito. E do Isqueté, porque não? Associar-se a um evento de networking, isto é pai dos eventos de networking, e portanto é isso que nós também queremos trazer para esta indústria, um evento de agregação, de networking e de colaboração. Portanto, não se esqueçam, em setembro acedam à nossa plataforma, votem nos vossos festivais favoritos e vamos premiar a nossa religião, que é a música. Muito obrigada.